E olha, não para por aí não, hein? Porque o setor policial nesse final de semana também foi bastante movimentado. Nesse caso, agora foi o inverso. Não foi a mulher agredida, a mulher a suspeita. Olha o que vem chegando para você. Porque uma mulher, nesse momento, está sendo tratada como suspeita de ter matado o companheiro, o marido, também esfaqueado, dentro do carro da família. Isso aconteceu ontem. As informações que a gente tem até o momento é que eles passaram o domingo juntos, em família, tudo bem, tudo tranquilo, ninguém sabe que direito que aconteceu. Só que no final do dia, aliás, já à noite, eles tiveram um desentendimento. E o homem foi esfaqueado pelo menos 4 vezes. Pelo menos 4 facadas. A mulher teria, após o ocorrido, mandado uma mensagem para uma das noras, dizendo o seguinte: fiz besteira. Essas informações são exclusivas e não foram divulgadas até o momento. Logo após o ocorrido, enquanto o homem estava sendo socorrido, atendido dentro do carro, todo ensanguentado, furado pelo menos 4 vezes, no pescoço, no rosto, no tórax, a mulher teria fugido e mandado então essa mensagem para uma das noras, dizendo assim: fiz besteira. E a nora pergunta: o que que aconteceu? Olha só. Já no final da noite de domingo, quase início de madrugada, um homem de 38 anos foi assassinado pela própria esposa. Assim é a linha de investigação da polícia, já que a principal suspeita é a mulher e ela teria confirmado aí para conhecidos que teria cometido um crime contra o próprio Amásio após uma discussão. A vítima de 38 anos, identificada como Elias Gonçalves Vitalino, acabou esfaqueado por 4 vezes com um golpe da nuca, uma no tórax, uma no abdômen e uma no rosto. A polícia militar foi chamada ali na rua Dom Aquino, no bairro Santa Luzia, aonde populares encontraram a vítima dentro do carro que estava com o motor ligado e acelerado. Ao perceberem que a vítima estava ensanguentada, chamaram a polícia militar. Constatando a gravidade da vítima, os militares chamaram o SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, que foi até o local e prestou os primeiros atendimentos à vítima, que acabou falecendo dentro da viatura ali mesmo. O corpo da vítima foi levado para o IMOL, o Instituto de Medicina Odontológica Legal, foi identificado pelo enteado da vítima, que esteve no local, e agora a polícia procura pela a mulher, a suspeita. Segundo vizinhos da vítima, durante o dia eles passaram o dia bem, mas no final da tarde, já no início da noite, começaram a brigar. E por volta das 20 horas e 30 minutos, escutaram a vítima gritando por socorro e em seguida acompanharam pela live do JP News o encontro aí do corpo dentro do carro e foram até o local e passaram as informações para os policiais militares, que foram até a casa da vítima e lá encontraram a faca utilizada no crime do outro lado da rua, ainda na calçada da casa, os chinelos da suposta autora, todo ensanguentado, marcas de sangue na calçada da residência do casal, além do cabo da faca que quebrou durante a briga. O caso vai ser investigado pela terceira delegacia de Polícia Civil.